Vamos aspirar um monte de coisa diferente aqui no carro comigo? Eu sou a Rê, prazer, eu desenvolvo acessórios automotivos e eu fiz esse aspirador aqui muito baseado na minha vida. Ele aspira água e consegue aspirar vários tipos de texturas e pesos de materiais diferentes. Esses dias eu aspirei graminha porque o carro estava sujo de grama e me falaram, ah não, Rê, mas graminha não serve, porque é muito leve. Então eu coloquei aqui algumas coisas hoje mais pesadas, sujas, intencionalmente para mostrar como que esse tipo de aspirador funciona. O legal é que ele é portátil, você pluga ali na saída 12 volts do seu veículo e ele aspira de forma rapidinha para te ajudar a manter aquele carro limpinho no dia a dia. Ele não é um aspirador para uso profissional, se você é detailer não é essa a proposta, mas se você gosta de manter o carro limpo, ele vai te ajudar demais.